I'm aesthetic, and now I get it. Depression had me fucked, I gotta put it in collection. But no wonder why I miss up living past and not the present. Gotta count it on my wrist just to catch up, here's a present. Gotta love me, or probably not. You never fucking see me in the past, those feelings caught. Gotta shut me down, put me down a 7th block. Back into the prison where I end up getting shot. Tá solteiro de novo. Desculpa, amor, mas isso não é normal. Não fui feliz com ela. Fiquei com ela juntinho. Agora eu vou entrar no carro pra ele fazer uma introdução melhor pra vocês, né, meus amores? Vamos lá, né? Oi, meus amores, tudo bom com vocês? Se você é novo ou não, seja muito bem-vindo para mais um vídeo aqui do meu canal. No vídeo de hoje eu vim dar pra vocês um vlog que eu acho que vocês gostam, não sei, demonstrando assim a roça pra vocês, tipo assim, no estilo mais Tumblrzinho, aesthetic, Pinterest. Eu espero muito que vocês gostem desse vídeo. Deixem nos comentários o que vocês acharam desse vídeo. E vocês mostrando assim, eu assim na roça, como eu me dou assim. Com esse somzinho de passarinhos cantando, que fica tipo muito fofo no vídeo. Meu irmão acabou de passar ali, mas tudo bom. E espero muito que vocês gostem. Vou mostrar pra vocês. Eu já mostrei muitas vezes aqui, mas tipo assim, tem várias mudanças aqui. Minha irmã mudou os móveis de lugar. Tô bela aqui. Ah, tô nem, deixa aí, tadinha. Não vai fazer nada comigo, eu espero. Ela tá aqui, gente. Vocês estão mostrando. Ó, ali, ó, tá vendo? Tipo um marimbondinho, ah, deixa aqui, tadinho. De nada, mas eu vou mostrar pra vocês cortar a árvore aqui, tipo assim, porque tava saindo no... Que isso? Ai, que susto. Porque estava vindo aqui, ó. A árvore tá pegando fio e tá tirando, cortando o sinal. Então a gente teve que cortar, a gente não, pessoal, né? Cortou, mas deixou as lenhas ali pra se precisar um dia e tal. Mas o toco da árvore, claro, que a gente não cortou, né? Porque pode, tipo assim, não sei, né? Mas deixamos ali, mas eu vou mostrar pra vocês como ficou e tal. Eu acho que eu pedi minha irmã pra tirar umas fotos pra mim, né, gente? Que eu vou cachear meu cabelo assim, ó. E tirar uma fotinha. Quem não sabe, eu não vou aqui, né? Eu faço o curso de agropecuária e, tipo, eu sou apaixonada por animais. Sério. E, inclusive, minha irmã está ali. Marinho, vai levar ela. Me pareceu? Ah! Gente, eu acho que a gente está querendo levar esse gatinho aqui, mas, tipo, olha só, ela está miando muito. Porque ela é bebê ainda. Mas a gente está em dúvida, eu e minha irmã, de colocar Luna ou Maia. Deixa nos comentários. Ou Precisa. Luna ou Maia. Deixa nos comentários qual vocês preferem. Que Precisa não tem nada a ver com ela, gente. Olha só, gente. Gente, mas deixa nos comentários qual vocês preferem. Luna ou Maia. Bom, gente, ó, olha como nossa mãe. Agora, vou mostrar pra vocês tudinho. Não, gente, a minha tá boa. Ai, ai. I'm aesthetic, and now I get it. Depression had me fucked, I gotta put it in collection, but no wonder why. Gente, a minha avó faz máscara, né? É, tipo, ela fez essa daqui pra mim. Olha que linda. Que eu tenho como usar desse lado. E, tipo, desse lado. Então, olha só, gente, que coisa mais linda. Eu amei. Entendeu? Ela faz e tal, assim. O meu irmão. Meu irmão descendo, gente. Olha, de bicicleta. É. Gente, esse gosta de cair. Gente, agora minha irmã vai estar tirando uma foto minha. Uma não, várias, né? E, tipo, porque eu tô bem animada. Oi. Toda vez que eu venho na roça, eu dá vontade de gravar. E eu não tirar foto. Então é isso, galera. Gente, agora a gente vai lá tirar foto, né? Como eu falei. Ó. Vou mostrar pra vocês. Minha irmã não quer aparecer, não sei porquê, gente. Mas é isso. Olha, gente. Que vista maravilhosa. Tá bom, meninas? Parabéns. Quem não sabe, copia mesmo. Gente, eu amo essa menina, esqueci o nome dela, mas eu amo essa menina que fez esse meme. Gente, pode aparecer a menina que tem. Agora eu vou te fazer assim, ó. Tá aqui assim. I'm aesthetic, and now I get it. Depression had me fucked, I gotta put it in collection. But no wonder why I miss up living past and not the present. Gotta count it on my wrist just to catch up, here's a present. Gotta love me. Or
or probably not. You never fucking see me in the past, those feelings caught. Gotta shut me down, put me down a 7th block. Back into the prison where I end up getting shot. Olha minha foto, dá oi pro meu canal. Deixa eu arrumar meu cabelo, peraí. Tô ficando feia. Minha voz, gente. Gente, daqui é a mãe dos gatinhos. Olha que menininha. Olha que menininha. Tá de peito, tá de peito, gente, ela é mansinha. Gente, me manda, larga essa gatinha. É fêmea? É a fêmea? Você vai lá pra casa hoje. I'm aesthetic, and I will get it. Depression had me fucked, I gotta put it in collection. But no wonder why I miss a living passing. Achei uma janela com um sol bonitinho, mas é ruim que minha câmera é tão ruim que fica esse sol estourando na cara. Entendeu? Não é aquele iPhone que todo mundo queria ter, mas um dia eu vou comprar um iPhone com o dinheiro que eu vou ganhar do YouTube, se Deus quiser. Que ainda não comecei, mas um dia eu vou. Eu tô com vontade de espirrar. E o coronavírus. A gente faz assim, ó. Ai, Jesus amado. Agora, let's go pra casa. Mãe, já vai embora com nós. Let's go for house. Não, não, não. Dadinho, menino. Ai, Jesus, eu vou pra casa, tá? Ó, cuidado, ele bota...